Kandu. Perfect. Ikse. Round three. Fight. Nossa, velho! Round
Yes!
Yeah!
Nossa, velho, extremou malandragem. Esqueci o especial tudo, velho. Tentei três vezes, tinha saído, tinha ganhado. Não tô lembrado depois. Oh, fight!
Buda Select. Esse céu falhou de novo, velho. Que gaça! Bye bye!
Nossa, o pessoal pariu. Yeah!
敗北はない。ラウンド5、ファイト。
Olha, velho.
Escolheu sem querer. Nem sei jogar com esse cara direito. Round 4.
見てごらん。ラウンド5ファイト。やった。